João e o pé de feijão. Clássicos infantis. Era uma vez um rapaz que se chamava João e vivia com a mãe no condado de Black Black. Viviam os dois numa linda casa de como, num campo muito verde, e tinha uma vaca malhada chamada Amorosa, por ser muito mansa e muito meiga. Essa família não era rica. A mãe de João ficou viúva precisamente no mesmo dia em que lhe desapareceram misteriosamente de casa uma galinha que punha ovos de ouro e uma harpa mágica que, a uma ordem do seu dono, tocava sozinha. Mas naquele condado ainda era possível viver com pouco e o pequeno João crescia alegre, inteligente e cheio de saúde. Passavam os dias e, mês após mês, corriam também os anos. A vaca amorosa envelheceu e deixou de dar leite. A mãe do João achou que chegara a altura de a vender e encarregou o filho de tratar tudo. Com muito pouca vontade, pois gostava da vaca e custava-lhe separar-se dela, o rapaz ainda pediu à mãe que a não a vendesse. Mas foi em vão. Ele próprio teve de a levar ao mercado da vila mais próxima. 3 horas certinhas caminhou João segurando a amorosa por uma corda. Atravessaram todo o condado em que viviam e chegaram perto das primeiras casas da vila principal da região. A vila de Snowback. Antes de entrarem na vila propriamente dita, João e a amorosa encontraram à beira da estrada um velho camponês sentado numa pedra a fumar cachimbo. E o camponês perguntou a João aonde ia. Ao saber que o rapaz se dirigia ao mercado para vender a vaca malhada, o velho propôs-lhe comprá-la. Em troca da vaca, dar-lhe-ia 5 feijões. 5 feijões não eram nada comparados com a vaca malhada. Até eram, explicou o velho. Aqueles eram feijões especiais. Feijões mágicos. João ficou uns segundos a pensar naquela estranha proposta do velho de barba branca e cachimbo, mas a ideia de possuir 5 feijões mágicos seduziu-o e ele aceitou com um sorriso contente. Negócio fechado. A mãe de João é que não gostou mesmo nada do negócio. 5 feijões em troca de uma vaca malhada, com franqueza. Ô, João, com estes feijões não se faz nenhuma sopa de feijão, mas vale atirá-los pela janela fora, disse a mãe e acompanhou as palavras com o gesto. João ainda protestou, explicando que os feijões eram mágicos, mas a mãe não acreditou e mandou-o para a cama, que dormisse e não pensasse mais no caso. Coitada, tinha outras preocupações. Agora que ficara sem a vaca, como ia fazer frente às necessidades da família? Com os negócios do filho é que ela não podia contar. Muito deprimido e infeliz, João foi dormir e começou logo a sonhar. Sonhou que um pé de feijão, nascido de um dos 5 feijões, crescia, crescia, crescia sem parar. Tanto que até chegava a meter medo. O rapaz encarrapitou-se em cima daquela planta enorme e as vagens em que se apoiava conseguiam ser quase do mesmo tamanho que o próprio João. E o feijoeiro crescia, crescia e o rapaz subia, subia pelos ares, encarrapitado nele. Mas será que o João sonhava mesmo?
Do alto, via lá embaixo todo o condado de Black Black, com dezenas de casinhas pequenas iguais à sua. E lá estava a ribeira, atravessada por uma ponte, e na linha do horizonte, a vila de Snowback. Mas que havia lá em cima? Para onde o levava o pé de feijão? Havia uma cabana, nada parecido com as casas vulgares do condado onde vivia. Era enorme e sinistra, metia medo. Se bem que o João não fosse capaz de dizer o porquê. Antes de poder refletir para tomar uma decisão sobre o que havia de fazer, João viu-se dentro daquela enorme cabana. E lá dentro, tudo era enorme também. A chaminé quase tão grande como a cozinha de sua casa. E João podia até tomar banho na cafeteira do leite, tão grande ela era. João pensou logo que aquela casa devia pertencer a um gigante. E muitas vezes, onde há gigante, também há giganta. E lá estava ela, uma mulher enorme, com uma touca enfiada na cabeça. Uma touca grande como um daqueles balões de gás que servem para correr o mundo. E com uma bengala na mão que media mais de 3 vezes a altura do João. Mas não se tratava de uma mulher malvada. Assim que viu aquele pequeno hóspede inesperado, falou-lhe docemente para sossegar e sugerir-lhe de todo o coração que corresse a esconder-se o mais depressa que pudesse. A gentil giganta, que na verdade era apenas uma excelente, se bem que enorme, governanta daquela casa descomunal, tinha razão. O gigante acabava de chegar em casa e estava esfomeado. Trazia debaixo do braço 3 vitelinhos pequenos demais para o seu apetite colossal. Pondo os vitelinhos em cima da mesa e mesmo antes de dar os bons dias à governanta, respirou profundo e logo a sua voz soou pela casa. Perfume! Fino, fino, sinto cheiro de menino. João tinha se escondido a tempo por detrás das achas da imensa lareira e o gigante, sem conseguir encontrá-lo, não descansava a revirar toda a casa, a procurá-lo por todos os cantos. A giganta tentou distrair o homem zarrão, oferecendo-lhe um copo de vinho como aperitivo. Enquanto esperava que o jantar ficasse pronto, o gigante pôs-se a contar o dinheiro, mas um pouco pelo cansaço que sentia e um pouco pelos efeitos do vinho, em breve, a cabeça lhe tombou sobre a mesa e o gigante roncava adormecido. E que roncos de meter medo! Então, o pequeno João saiu do seu esconderijo, subiu para a mesa, apoderou-se do saco de moedas que o gigante estava a contar e fugiu a 7 pés. De manhã, quando acordou, João viu-se outra vez na cozinha da sua casa, diante da mãe, com um saco de moedas quase do seu tamanho. E nem sabia explicar à mãe a proveniência daquelas moedas todas. A viúva, por seu lado, não quis saber de onde elas vinham. Estava, isso sim, feliz por poder dispor de uma quantia que lhe fazia muito jeito para o governo da casa. Na noite seguinte, João sonhou de novo com o pé de feijão. Subiu por ele acima e encontrou-se mais uma vez na casa do gigante. Precisamente quando o homem chegava com 3 touros dependurados do cinto. O rapaz correu logo a esconder-se na chaminé, como já fizera antes, na esperança de não ser descoberto. Agachado detrás de
3 touros de lenha. João tremia de medo. O gigante tinha sentido o cheiro da sua presença e já se regalava só de pensar que ia comer o menino no almoço. E de novo gritava com voz de trovão: "Perfume fino, fino, sinto cheiro de menino." Antes de procurar o menino, o gigante lembrou-se de retemperar as forças com um copo de vinho e de ir ver se a sua galinha favorita tinha posto o seu ovo diário. Sentou-se à mesa com a galinha entre as mãos enormes, mas um minuto depois já dormia sono solto. João não esperou mais tempo. Rápido como um raio, saiu do esconderijo e subiu para cima da mesa para admirar de perto a galinha do gigante. Assim, à primeira vista, parecia uma galinha normal. Tinha penas brancas, bico amarelo e patas amarelas, a crista e o barbilhão vermelhos. Mas devia ser extraordinária para o gigante gostar tanto dela como gostava. João meteu-a debaixo do braço, passou diante do nariz do homenzarrão que ressonava com a cabeça tombada sobre a mesa. Passou ao lado do cachimbo enorme, como uma chaminé, e acordou na cozinha da sua casa. A galinha pôs logo em cima da mesa, onde João a tinha deixado, um ovo muito estranho. "Mãe, mamãe, venha ver a minha galinha. Pôs um ovo e o ovo é todo amarelo e chega até a brilhar", gritou João, muito entusiasmado. "Brilha tanto, até cintila." Era um ovo de ouro. O rapaz tinha encontrado a galinha mágica que pertencera a seu pai. Desta vez, a mãe teve mesmo de lhe perguntar o que é que ele tinha feito para encontrar a galinha. E ao saber da história do gigante, encorajou o filho a sonhar. Se João, no sonho, tinha encontrado a galinha dos ovos de ouro, talvez conseguisse também encontrar a harpa mágica que tocava sozinha, o outro tesouro da família que desaparecera juntamente com o pai de João. João não precisou de ouvir duas vezes o pedido da mãe. Adormeceu, sonhou com o pé de feijão, encarrapitou-se nele, subiu ao cimo e voltou a entrar na casa do gigante sem ser visto. Desta vez, o dono da casa já lá estava e não lhe escapou o perfume fino, fino de menino, que logo captou no ar. O gigante procurou João durante 2 horas sem o encontrar. O rapaz tinha agora escolhido como esconderijo não a lareira, mas o fervedor de leite. E de lá espiava todos os movimentos do enorme homenzarrão. Por fim, cansado de revirar tudo na casa e de procurar João por todo lado, o gigante caiu adormecido, embalado pelo som da harpa que tocava sozinha. Quando ouviu ressonar, João encheu-se de coragem e aproximou-se dele. Pensava lá para consigo: "Agora que o gigante está a dormir, posso apanhar a harpa. Pertencia a meu pai e é justo que a leve a minha mãe." A harpa, que estava em cima de uma mesa perto da cabeça do gigante, era mais pequena que o habitual, mas era realmente extraordinária. O tocador encontrava-se, por assim dizer, incorporado no instrumento. Fazia parte integrante da própria harpa, que possuía cabeça, braços e uma voz suave e uma alma tímida e delicada que facilmente se emocionava. Por isso,
Mal se sentiu agarrada por um menino que não conhecia, a harpa mágica assustou-se e parou de tocar e de cantar. O gigante acordou imediatamente e lançou-se em perseguição do rapazinho. Levado pelo entusiasmo da caça ao menino, o gigante deitou ao chão um cesto de maçãs e de peras e entornou uma grande caneca de cerveja. Mas aquela confusão toda não foi suficiente para deter o menino. E o homem zarrão corria atrás do João, gritava as ameaças mais terríveis, mas o pequeno não parava de fugir. Com a harpa bem segura entre os braços, corria de um lado para o outro, em várias direções, procurando escapar à terrível fúria do seu perseguidor. Quando, por fim, João conseguiu esgueirar-se pela porta da casa do gigante, pôs a harpa às costas e dispôs-se a descer do enorme pé de feijão. É claro que o gigante continuava a persegui-lo, cada vez mais perto, cada vez mais furioso, cada vez mais perto. Já quase o apanhava quando, de repente, com um estrondo pavoroso, o pé de feijão cedeu. Incapaz de aguentar o peso do gigante, o tronco partiu-se e o gigante caiu ao chão, atordoado e sem sentidos. E João tinha acordado. Chamou logo a mãe, que correu a ver o que tinha sucedido e gritou, cheio de espanto perante o que via. Meu filho, que fizeste tu? Mas tu encontraste a harpa e este homem? Parece-se com... Oh, é teu pai... É o meu marido. E reconhecera naquele homem o marido há tanto tempo desaparecido. O pai de João, do pequeno João, transformara-se em gigante depois de ter comido uns feijões mágicos semelhantes aos que o velho da barba branca, sentado à beira da estrada, dera ao seu filho em troca da vaca amorosa. Enquanto jazia no chão, desmaiado, devido ao enorme tombo que dera, o gigante sonhou. Sonhou que voltava à sua casa do prado e que já não era um gigante, mas sim um homem igual aos outros homens, com uma mulher e um filho muito amados. Quando voltou a si, tinha diminuído de tamanho, desaparecera o encanto. A sua mulher já não era viúva, nem o seu filho João órfão de pai. E aquela casa de Como era a sua casa. Final feliz. Se você gostou dessa narração, deixe seu like e, principalmente, se inscreva no canal para que eu possa continuar a trazer incríveis histórias a todos vocês!